Oi, queridos, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Portugal por Elas. Queridos, o tema de hoje é um tema extremamente importante para você que está aí do outro lado. Ao longo desses anos, 18 turmas da Jornada Portugal, mais de 7 mil famílias, centenas de clientes do imobiliário, que são pessoas que nós estamos ali muito próximas, né, vendo todo o histórico da mudança. Eu posso dizer para vocês com certeza que tem dois verbos que são bem difíceis de conjugar e de vivê-los num processo de mudança. O recomeçar e o desapegar. Eu quero saber um pouco da experiência de vocês, de cada um. Dani, qual foi mais difícil? Recomeçar? Certamente recomeçar. É? Desapegar para mim é tranquilo em relação a material, não era uma coisa que... Eu fui muito aos poucos, né? Na verdade, como eu tive um processo de sair da casa que nós morávamos e eu fui morar na produtora, que eu e o Beto, né? Que era do Beto, aí nós mudamos, nós adaptamos a produtora para ser a nossa casa, porque nós queríamos reformar o apartamento para colocar para alugar. Então, nós fizemos esse processo seis meses antes da mudança. Então, nós fomos aos poucos esvaziando o apartamento e o que foi subindo para a produtora foi aquele básico, mínimo. O mínimo. Nós já fizemos isso aqui, ó. Exatamente. Então, aquilo que você falava na jornada, olha para cada cômodo e imagina o que você vai fazer com cada item que está ali. Muita coisa, olha. É, exatamente. Aí nós olhávamos para cada um, quarto do Pedro, todo desfeito. É, vendeu a cômoda, na verdade eu doei a cômoda, vendi a cama... Guarda-roupa era o que nós subimos, tipo, para a produtora, né? Porque era no mesmo prédio. Aí a sala, doei sofá, doei o rack, né? da TV, a mesa de jantar, vendida. Então eu olhava para cada cômodo e eu já ia imaginando, então nós já reduzimos 6 meses antes. E para o que nós reduzimos era algo que ia ficar lá como estrutura no Brasil e ficou para a nossa ida lá. O Beto precisou ir para resolver uma questão... Lá ficou uns dias, então a gente queria ter esse porto seguro para chegar lá, não precisar ir para casa de ninguém, hotel, ter um lugar lá. E aí, então nós já fizemos isso. Então, assim, o fechar a porta para vir foi tranquilo. É, eu acho que o que dá aquele medinho da questão do emocional, tô saindo da minha terra, né, aquele... Tô saindo da minha zona de conforto. Da zona de conforto. Aqui tá quentinho. Vamos é pra ruim, lá. Mas eu domino. É. Pra mim, o que pesava o lado emocional, por questões que eu tinha muito próprias dos meus filhos, de ter cada um num canto do mundo, e pesava também o lado profissional, que eu tinha... Que começar de novo. Por mais que eu mantivesse a fotografia aqui... Era um recomeço do zero total. Então, assim, carteira de cliente. Total. Então, assim, eu já tinha mais de 20 anos de carreira no lugar que eu conhecia o mercado inteiro e qualquer coisa que eu precisasse, eu sabia para quem eu podia ligar. Até fornecedor. Qualquer contato que eu quisesse dentro do mercado de casamento, eu tenho celular no Rio. Então, assim, era muito zona de conforto para mim. Então, recomeçar aqui, por mais que eu conhecesse algumas pessoas... Dava aquele medo, tipo assim, né? Eu vou conseguir fazer alguma coisa profissionalmente. Eu sempre trabalhei desde muito nova. Eu não ia deixar de trabalhar nunca. Isso tá em mim, de não fazer nada. Não era algo que, por mais que eu tivesse o lado do meu marido que me desse ali um conforto de... Se eu não precisasse trabalhar, mas não tá em mim, isso, né? De não fazer nada. E aí eu comecei aos poucos a galgar aqui na fotografia, depois veio a oportunidade com você no imobiliário, e hoje eu trilho aí os dois, vou em paralelo. Eu lembro quando você ligou, foi a primeira coisa que eu falei, se eu não precisar largar a fotografia, eu você vou. Você falou comigo quando eu já falei. Eu falei, se eu não precisar largar... Então, assim, lógico que hoje eu faço uma coisa muito eventualmente uma ou outra, mas é uma coisa que me alimenta a vida inteira, eu gosto de fazer, né? Alimenta a alma. Alimenta muito. Eu falo que o trabalho da fotografia é quando eu estou editando. Porque enquanto eu estou fotografando, eu não sinto como um trabalho. Porque para mim aquilo é tão prazeroso. E hoje no imobiliário, que eu até faço uma associação muito grande com os dois trabalhos. Porque eu continuo trabalhando, realizando sonhos de pessoas. Na fotografia, o casamento, a construção de uma família. As pessoas têm isso como sonho. E aqui...
Apesar de alguns clientes já morarem aqui, mas a grande parte que nós atendemos são clientes que estão no processo de mudança. Então, desde aquele momento que a gente vai para a reunião, começa a conversar, a gente se reporta o lugar do outro. E eu falo sempre para o cliente, tudo que você está sentindo, eu já passei essa ansiedade. Esse é um grande diferencial do nosso atendimento, né? Quando o cliente compra empreendimento, que aí ele fica, e agora, o que eu faço? Eu tenho cliente, eu falei, você vai aguardar, a ansiedade vai bater, nós vamos, ao longo dos meses, eu vou te mandando foto, vou te mandando vídeo, conforme eu vejo que o empreendimento está avançando, eu vou te enviando informações, mas essa ansiedade que você está sentindo, eu já senti também. E vai chegar uma hora que você, quando menos esperar, você vai estar aqui. Então, isso tudo, né, eu associo muito, que acaba que a gente também, eu também trabalho, acaba sendo dos dois lados totalmente diferentes, mas é a realização do sonho. Então, o recomeçar, certamente, é aquilo que você falava na jornada, é arrancar a raiz, você fincar ela em outro lugar e você vai, aos pouquinhos, a sua raiz ali crescendo, solidificando ali naquela terra, você fazendo as relações novas e reconstruindo. E quem era de verdade lá da outra vida, do outro lado do mundo, fica. É verdade, né? Então, acho que o recomeçar é o mais difícil, mas eu fui me preparando muito. A jornada me ajudou bastante. E você, Bia? Ai, gente, claro que é recomeçar. Eu também não sou apegada a nada. Materialmente, não sou mesmo. Você se desfez da sua casa, você fez um processo... Três casas. Da mãe, da sogra e a minha. Nossa. A Bianca foi longa. Foi uma coisa bem, bem interessante, que quem quer saber disso tem que ir lá e ver a nossa história lá do início. Vai lá e vem vindo, você vai ver tantas histórias do nosso começo aqui. Mas eu acho que recomeçar, para mim, é um pouco mais calmo, porque a gente já tinha família aqui, já vínhamos para cá, já conhecíamos Portugal, não foi uma coisa nova. A adaptação não era um medo para você, não era uma hipótese. Nada. Não, a gente estava bem tranquilo. Não adaptar. Não. Era mais assim... Já fazia parte da vida da Bia. Sim, era isso. Diferente, né? A gente já tinha testado lugar para morar, já tinha morado em Lisboa, a gente foi fazendo assim, né, alugando apartamentos em temporadas para se achar e descobrir para onde a gente ia ficar. Tínhamos muitos primos aqui, então nos puxaram para cá, mas eu falei, não, a gente foi ver uma vez no Norte, que minha sogra ia fazer aniversário e queria reunir a família dela lá, a gente ia fazer um chá. E aí nós fomos lá, quando eu cruzei aquela ponte da Rábida, que eu olhei aquela Serra do Pilar, eu falei, Carlão, nós vamos morar aqui. Ele falou, o quê? Eu falei, nós vamos morar aqui. Ele, o quê? Eu falei, vou, quero esse lugar. É isso aí. A escolha, o recomeçar é uma coisa que mexe muito com a gente. São sentimentos que a gente não vai esquecer. Eu falo que o Porto me encantou, assim, me pegou. Te abraçou. Me pegou, sim. Você sabe que todas as vezes que eu vou lá, eu tenho esse sentimento. Ele é encantador. É diferente, é diferente. É um lugar que te Eu não sei explicar. Assim. Comigo... foi o recomeçar. O recomeçar foi... O desapegar, eu sinto ele agora, que eu voltei ao Brasil muito com a minha casa, com a minha casa, com a minha casa. Mas o desapegar, eu estava tão focada que eu bati a porta, eu nem olhei. Falei, cara, eu não posso nem olhar para trás, porque eu sabia que ia doer. Ia começar a sangrar, eu falei, não, não posso nem olhar. Tanto que eu fiquei 5 anos sem voltar, porque eu sabia que se eu voltasse, eu ia balançar muito. E, cara, nós somos a raiz da muita família. Muita gente fala que... Bem, a mulher. E muita gente fala isso, que quando a pessoa muda, você tem que evitar ficar muito indo e vindo. Senão você não deixa. Porque isso mexe muito com o nosso emocional. Cara, não dá pra você ficar em bola dividida. É isso. Quando nós vamos ao Brasil de viagem, a gente só vai pegar o melhor. Você vai encontrar os amigos, que você está com saudade. Mesmo, gostosa, você vai comer o que lojas, você gosta. Vai comprar 7 pares de sapato. Você não vai estar ali convivendo o dia a dia que você tinha da sua rotina de vida. A gente está mais leve quando vai. Quando a gente está aqui, vai. Você está curtindo férias. Então, assim, está todo mundo da família, tipo, querendo te abraçar.
Então, é encantador. É diferente. Você não tá no problema, não tá naquela fase de tiro, porrada e bomba com a família, não tem, é só amor. É só amor, exatamente. Mas assim, o desapegar pra mim não foi, porque eu cheguei aqui, tudo que eu olhei, que eu achava diferente, era uma experiência e não tinha mesmo chance de fazer voltar, não tinha, então foi. Agora, o recomeçar foi bem difícil, assim, ó. E aí eu falo do recomeçar, não o recomeçar a me adaptar ao país, porque tem vários recomeçar, né? Recomeçar onde? A adaptação, o clima foi bem difícil para mim. Eu tive pneumonia, minha mãe pneumonia, todo mundo com duas pneumonias. Nossa, pneumonia é tristeza, né? Energia da tristeza na acupuntura. Então, assim, porque eu nem olhei mesmo para trás. Então, o clima para mim foi, o primeiro ano foi, eu fiquei assim, meu Deus. Onde é que iniciar? Congelada. Congelada, meu Deus. E agora a maior dificuldade para mim era a profissional. O que eu ia fazer? E eu olhava a escala do dinheiro do Brasil, né? Não tem nada a ver com o dinheiro de Portugal. Né, eu tinha, para você que é novo por aqui, enfim, eu tinha empresa no Brasil, enfim, um custo de vida alto. E aí, quando você chega aqui, percebe o que você gasta e como é que você vai ganhar para pagar aquela conta, você olha, você fala, opa, peraí, eu tenho que reduzir aqui, porque nada vai chegar perto. Nada vai chegar perto. E aí eu olhava e eu não conseguia... Não conseguia ver o que, que eu ia fazer. Eu sempre fui empreendedora, eu tive muitas, assim, tive várias empresas, mais de 5, que eu comprei, vendi, fiz. Então, assim, eu olhava, eu falava, e foi a hora que eu me questionei. Será que eu fiz a coisa certa? Não, eu me questionei a minha capacidade, que é uma coisa que eu nunca tive dúvidas. Eu sempre fui muito vaidosa mesmo, sem nenhuma... Eu sempre fui muito vaidosa da minha capacidade de pegar uma coisa do zero e fazer ela, porque é isso que eu gosto de fazer. E eu não via. Aí eu pensava assim, cara, será que o meu talento me abandonou? E a gente começa a se questionar. Questionar a nossa capacidade. Será que a sorte, o talento, eu não consigo mais? O que, que aconteceu? Eu olhava e eu não via. Eu vou montar uma pet? Não, eu vou fazer isso? Não, não, não. Eu só via... Aí, quando eu sentava para estudar, olhava número, olhava mercado, o que, que vai acontecer? Cara, não, tia. Mas foi muito angustiante. Foi muito angustiante. Muito, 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 muito. Eu não sabia. Nada me era tão palpável. O que, que você fez? Você respirou e parou e falou, vou dar um... Vou eu lembro uma coisa assim, tem uma música do Shawn Mendes que ele fala que não está na sua pele cair. Eu cruzava essa marginal aos prantos e falava, meu Deus, o que, que eu vou fazer? Eu olhava, eu não conseguia pensar, não conseguia ver ideias, porque é um mercado muito diferente. Me inserir no mercado era completamente fora da minha não tinha como. Como é que eu ia me inserir no mercado? Um patamar de vida completamente diferente da faixa salarial do país, com o meu histórico. Não ia me inserir no mercado. Montar alguma coisa, mesmo montando... Entendeu? O que, que eu olhava? Eu olhava tudo que eu olhava na época a minha despesa e falava assim, cara, como? Peraí, depois de 8 meses isso vai fazer tanto, eu olhava, pô. A conta ano, essa como conta é que eu ia fazer? E o Brasil alugado, enfim, não era uma questão financeira, era uma questão profissional. O que, que eu vou fazer que vai me dar satisfação, mas que obviamente. Eu tenho que pagar minhas contas. Claro. Né? Não tem essa hipocrisia de ninguém. Eu não vivo de brisa, eu vivo de boleto para pagar. Então, assim, isso foi muito difícil. E o mais louco é que quando eu comecei o Vou Mudar, eu comecei como uma coisa meio que para desopilar, enquanto eu olhava, eu apurava o olhar. E aquilo foi crescendo. Tomando uma dimensão. E o Gui me zoava muito. Ele falava, ai, agora você vai ficar com isso agora? Com esse negócio de toda hora filmando? Eu falava, pô, Gui, mas eu gosto de fazer. E aí aquilo, em algum momento, eu olhei e falei, não, opa, peraí, eu tenho aqui uma possibilidade de fazer disso um negócio. E aí eu fui me apaixonando, porque eu gosto disso, né? De
de fazer a coisa. Da energia de parar a pensar que, dos desafios que tem do recomeço, porque montar uma empresa, tem que ter uma energia, né? Eu tenho essa energia. Então, assim, aquilo ali aí me tomou e eu fui. Mas não é fácil. Eu fico imaginando, se não tivesse sido esse caminho, eu estaria certamente no imobiliário. Mas de que forma? Talvez abrindo uma imobiliária, enfim, fazendo como é que eu ia atrás do cliente, enfim. Com esse todo desafio, porque também você vai montar uma imobiliária, como é que o cliente vai vir? É. Você vai conhecer ele aonde? Sim. Se a gente não conhece uma alminha aqui. É. Esse início... Né? Esse começo é muito, muito. Eu vou te dizer que quantas pessoas vocês conhecem que chegaram, tirando os profissionais de TI e médicos, que mesmo tem um outro recomeço... Sim, mas ele já chega aqui, a maioria rodando. O cara que se planejou, o cara que é aluno da Jornada Portugal, ele já chega aqui rodando. Ele não vai ganhar o mesmo dinheiro. Mas ele vai ganhar depois. Mas ele já chega rodando. Tirando essas áreas, quem que vocês conhecem que chegou aqui e foi tchururu? Não, só o cara que é empreendedor mesmo. Vai pegar uma franquia. Mas mesmo assim... Mas o dinheiro da franquia não é o mesmo dinheiro. Até porque o mercado é diferente. Olha, o consumo, o mercado tem uma história verídica de uma pessoa próxima nossa que trabalha com a gente. E ela contou para mim que ela foi fazer uma entrevista numa empresa portuguesa e a pessoa disse: mas seu currículo é overqualified. Eu tenho uma palavras amiga assim também. Seu vários. Currículo. Então, olha só, não tem condições de contratar. Vale. Ela falou para mim, Bia, eu saí, a sensação que eu tinha, falei, meu, mas eu me apliquei para ser muito boa e eu não vou conseguir. Ela começou a se questionar da qualidade, da qualificação dela. Olha que louco, olha, não é? Aí como a gente tem que fazer... Não, é só para... A gente tem que fazer mesmo uma virada. Não, a gente não vai entrar no tema do trabalho. Sim, não. Mas olha... Essa história do currículo, eu tenho uma pessoa, um aluno da jornada, ele fez dois currículos. Um currículo onde ele fala a verdade e outro mais simples. Tira um pouco. Para poder ser contratado. Porque ele tomou tantos overqualified e o recomeço é... Quem tem nível gerencial, diretor, CFO, chega aqui... O negócio é mais embaixo. É diferente. E você, Catena? Eu não conheço. Você ainda não falou. E você? Eu não ia fazer nem... Eu não, quer dizer, o desapegar para mim não aconteceu porque... Você na realidade, manteve. Eu ia ficar temporariamente... Ela continua comprando os sapatos quando ela vai ao Brasil. Ela desapegou de quê? É isso, não. É porque meu apartamento ficou lá. E eu ia passar 2 anos e ia voltar. Olha aí. Era só para Duda se adaptar e eu ia voltar. Então, em nenhum momento para mim era, vou recomeçar ou vou desapegar. Foi assim, diferente. Mas, na realidade, assim... Você não pensava em ficar? Não, no início, não. Então, você vem com foco de apoiar. Porque você, como jornadeira, toda a conversa que eu tinha com você era para você morar. Eu ia morar. Foi uma forma de você tornar a coisa menos sofrida, eu acho, não? Não, eu acho que, na realidade, a gente ia ver se dava certo. Porque o Edson não podia sair do Brasil. Então, ao mesmo tempo, eu falei, cara, como é que eu vou deixar ele lá? Que bom. Yeah. A Duda aqui... Uma coisa assim, a minha mãe ia ficar com certeza, minha mãe já tinha decidido. Então, a minha mãe desapegou o real, ela pegou tudo da casa dela, doou, vendeu e alugou o apartamento dela. Então, ela realmente ia ficar, era uma experiência para ela nova. Ela falou, se você não ficar, eu vou ficar com a Maria Eduarda, ponto. Que legal isso. Entendeu? Então, para ela, era uma coisa. Agora, eu cheguei a fazer, sim, a revalidação do diploma, porque eu falei, eu não vou ficar 2 anos sem fazer nada. Só que aí eu me deparei com aquela questão, você vai ter que fazer estágio de novo. Falei, não, vou fazer estágio de novo. Né? Revalidei, mas um conselho me obrigava a fazer estágio de novo. E aí eu falei, eu não vou aguentar, porque aqui as crianças ficam literalmente o dia inteiro na escola. Então o Matheus ficava o dia inteiro na escola e eu ia fazer o quê? Eu tinha que fazer alguma coisa, não dá. E também não dá para você passar o resto da vida trocando real por euro, né? Não tem como. É um grande desafio. Então, assim,
E aí surgiu a oportunidade de trabalhar no imobiliário. Gente, ela tem que me agradecer muito. Porque aguentar a Caterine, só Deus! Não, mentira, gente. Eu amo mesmo, de coração, fazer o imobiliário. Eu realmente gosto. É uma ela coisa não devia que... nem receber. Não, receber sim. Só que ama tanto, não devia nem receber. Mas como a Patrícia mesmo diz, não tem Coca-Cola de graça, né? Todo mundo trabalha, chega. O boleto chega e a gente tem que pagar. A gente tem que pagar o boleto. Então, mas foi uma experiência muito boa. E é isso, eu acho que, pegando o gancho que a Dani falou... Mas você sofreu? Não sofri, zero sofrimento. Assim, de não ir para tua mas área? Mas pode... Não sofri... Assim, eu nunca fui apaixonada pela minha área, porque eu trabalhei anos na área comercial, mesmo na minha área. Eu sempre trabalhei na área comercial. Eu trabalhei muito pouco tempo com consultório. Não era aquilo que me identificou. Eu sempre gostei de coisa dinâmica. Eu não gosto de coisa todo dia. Aquela coisa, vou acordar, vou pegar o carro, vou para aquela empresa, trabalhar o dia inteiro naquela... Não, eu gosto de coisas que mudam. E trabalhar no varejo ou na área comercial é uma emoção diária. É uma emoção diária. Só emoção. Só emoção. Então, e o imobiliário também, a gente tem emoções de diversas maneiras. Não tem uma rotina. Por mais que tenha uma padronização do processo, você não tem mas rotina. Mas eu acho que, olhando pelo lado, eu tenho um lado emocional também muito grande, e eu acho que ajudar o outro, é aquilo que você falou, a realizar o sonho dele, e você fazer parte desse processo, apesar de ser uma responsabilidade enorme, é muito gratificante quando você vê lá na frente que deu certo, que as a gente famílias achou, chegando, indo para as suas casas. Né? É você participar de cada momento ali, né? Desde o início, desde ele fazer o NIF, até ele abrir a conta, até a gente ir em busca do imóvel, entender aquela família, como é ela funciona, o que, que ela precisa, e você encaixar aquilo tudo, encontrar o imóvel dela e ela chegar em segurança. É, e a distância. E a distância, e saber... Gente, uma coisa para você que está aí do outro lado. 70%, 70%, 80%, 70% dos imóveis que nós vendemos é a distância. Vocês podem ter certeza que a equipe do imobiliário, quando vai buscar esse imóvel para vocês, é como se a gente estivesse buscando para a gente mesmo. A gente fez o mesmo processo e a gente sabe que vocês estão distantes e a gente tem que ter o olhar do proprietário, aquele olhar, tem alguma coisa aqui que não condiz, tem algum defeito, eu tenho uma escola perto, eu tenho toda a parte de serviço que vai me atender próximo, eu tenho mobilidade urbana. Então, assim... Tudo que a gente precisa, a gente sabe que vocês precisam também. E a gente precisa dessa bússola, né? Onde que eu começo? Eu não conheço as ruas, eu não conheço os bairros, eu não conheço onde é o mercado, eu não conheço onde é o hospital. Então, todo esse processo a gente passou e a gente vai facilitar esse processo aí para vocês. Então, é gratificante essa troca, né? É importante. Então, para mim... desempenhar essa função foi muito bom. Ela, além de me dar um retorno financeiro... Não acho que ela tem que receber, como eu acho que ela tem que pagar. Não, gente, não dá. Pagar. Pagar a empresa. Pagar a empresa, pelo que a empresa proporciona. Não, e acho que mas assim, o teu recomeçar, então, foi mais leve. Então, foi mais leve. Aí, depois que eu falei assim, Edson, vai ser difícil voltar? Quando é que você chegou nesse momento, tipo, eu ia só passar um momento... Foi no momento que a Duda... desistiu, quis trocar a França, mudar o curso da França para Portugal, mudou de curso. E eu falei, é o meu momento, é minha chance. E eu ficar também. Porque assim, uma coisa que é importante, que você vai perceber, é que a família fica mais unida aqui. Então, foi muito bom, eu falei assim, eu não vou tirar o Matheus desse convívio com ela. E também o Edson foi percebendo... Olha que as crianças sempre estudaram em escolas muito boas no Brasil. Mas assim, ele foi percebendo a evolução do Matheus, o como ele estava à vontade aqui, o quanto ele já tinha melhorado, crescido, né? De conteúdo, de ir no parquinho e brincar. Ele viu a tranquilidade. Gente, eu tinha síndrome do pânico no Brasil. Eu fiquei sem dirigir 5 anos. E eu peguei o carro aqui, dirigir.
E hoje só eu dirijo. Esse recomeçar são quatro pessoas. Com histórias bem diferentes. Com recomeçar completamente distinto. O dela é super leve, inclusive ela vai pagar para a empresa. Não vou pagar agora, gente. Um que teve que se transformar mais, um que tem mais a emoção dos filhos, um que tem uma coisa que já estava um pouco mais avançada, um que teve, que ressignificou várias coisas. Eu acho que o maior recomeço profissional foi eu e Dani. Sim. Não, gente, eu vim para não trabalhar. É. Eu vim para não fazer. Coitada. Não, a Bianca. Oi, Bianca. Você ia ser aposentada mesmo? Era, eu pensava que você ia conseguir isso. Não, mas eu vim com isso. Ela veio com essa intenção. Eu vim para. Num primeiro momento, eu até pensei em trazer. Eu tive muita proposta para trazer marcas do Brasil para cá. Mas, cara, quando você olha a escala. Não tem escala. No meu mercado, que é digital, não tem escala. Mas eu acho que eu não vinha com essa coisa. Sabe por quê? Porque por ter vindo, por já conhecer tanto Portugal, eu sabia que esse... Por exemplo, tudo que eu sabia fazer, a função que eu tinha, eu não ia achar nada aqui que financeiramente fosse atrativo para mim. Então, eu fiz a opção de... Ah, então eu vou fazer a vida que eu combinei com o Carlos, que vamos viver com elas. Vamos viajar nós quatro. Depois, quando a minha sogra não puder mais, nós dois. Vontade de rir. Me dá até vontade de rir. É isso, gente. Carlão, você foi enganado. É que, assim, eu sou muito profunda, assim, nas coisas que eu faço. Acho que é por isso. Me dedico demais, né? Isso é uma coisa que a gente... Não precisa salário também, não. Não, eu me dedico demais. Eu não falei nada do que você falou. Atenção. Não, mas você gosta tanto. Você viu que a Capricorniana não falou em momento nenhum de não receber. Nem eu não tô falando nada de não receber, não. Isso aí com Caterine. Não, Caterine é a única que trabalha pela emoção. Não, mas é falando sério, assim, que eu fiquei olhando a gente, você acabando de dar seu depoimento, e de repente, não, quatro pessoas com processos completamente distintos e que recomeçaram. Acho que esse é o grande, né? No final, todas nós conseguimos avançar. Sim. Tem uma coisa que é muito importante. Às vezes a gente, quando chega, parece que tem um teto preto e a gente não consegue olhar, e é muito angustiante. Vai passar. Vai passar. É verdade. Vai passar. De uma forma ou de outra, você vai achar. Eu levo um tempo, às vezes. Eu levei um tempo. Deu tempo pro seu coração, para ele acalmar. Na vai passar. Não é? É, quando o coração serena. Acalmou. E o Gui falava, mas por que você tá assim com essa louca? Eu falei, Gui, eu não vou ficar dentro de dona de casa, eu não sou dona de casa, eu continuo. Tá louco? São emoções muito, muito fortes no processo, isso a gente tem que dizer. Né? É isso. É um processo emocionante. Mas fica atento a isso. O recomeçar é uma coisa que a gente tem que começar a trabalhar desde já. E profissional. É. Com certeza. Né? Se preparem. Se preparem. É isso, queridos. Olha, um beijo grande para vocês. Esse episódio foi super longo. E até o próximo Portugal por Elas. Beijo.